O jardim, quintal ou varanda nos proporciona momentos de relaxamento. Da mesma forma, os passarinhos são atraídos por esses ambientes. Temos aqui ideias para atrair passarinhos para o jardim. Fique atento a nossas dicas e veja como atrair pássaros para o quintal e varanda. Espero que gostem! Se estiver gostando desse vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho. Temos vídeo novo todos os dias às 12 horas. Muito obrigada por assistir até o final e até o próximo vídeo.